Salve, salve galera BR, eu sou Cascudo Pescador. Sejam todos bem-vindos ao canal essa é a essa videoaula. Sejam todos bem-vindos aqueles que viram membros, aquelas pessoas que assistem também corriqueiramente, sem, sem dar muita importância. Mesmo assim, vocês são muito importantes para o nosso canal, todo mundo, né? Vamos lá então, pessoal. O que, que nós vamos fazer aqui nesse vídeo? Já também foi pedido aí no canal. Eu resolvi trazer uma forma mais prática dessa vez, porque eu já atendi o pedido anteriormente. E dessa vez eu vou fazer uma forma bem mais prática para vocês. Que é um adaptador de VGA para RCA, pessoal. Também pode ser de RCA. Perdão, pode ser de VGA para aquele P2. Também serve, mas eu vou fazer aqui para RCA. E você usa adaptador se você quiser, beleza, tranquilo. No projeto passado eu utilizava a CI e às vezes torna muito mais complexo e difícil para você estar tá fazendo na casa e dessa vez eu resolvi trazer um projeto muito mais simples, fácil batata que já existe. aí no YouTube já faz um bom tempo Esse projeto já é bem difundido. Então eu resolvi trazer para vocês: é, se der tempo, eu vou testar aqui e tal, mas se não der tempo, o teste fica para uma próxima. Vamos lá então, o que você vai precisar, estou com o projeto aberto aqui do meu lado Um resistor de 390 ohms, um resistor de 20 ohms que eu vou utilizar o de 10 r de 10 ohms Um resistor de 120 ohms, um resistor de 100 r ohms, um resistor de 150 ohms Duas unidades de resistor 470 ohms E um capacitor eletrolítico de 10 micro por 16, 25, 50 volts se preferir beleza então pessoal que, que nós vamos o que, que nós vamos ver aqui no nosso na no nossa conexão VGA Ô, louco cara hoje não querem que eu grave vídeo mesmo né é observando com essa configuração aqui galera você vai ver que começa o número 1 5 6 10 11 15 então aqui o número 1 se você for vê lá no projeto, calma aí, eu tô vendo o projeto aqui, não sei, não sei decorar ele né. O número 1 aqui, ele vai sair direto vai até o resistor de 120 R ohms. Vamos já vamos soldar aqui o número 1. Então, aqui, se o número 1 começa aqui, pessoal, nós vamos ver, vamos ver aqui abaixo. O teu conector VGA pode ser diferente, mas eu estou utilizando esse aqui, esse padrão número 1 aqui, 5, 6. 10, 11, o 11 quebrou, né? Ainda bem que a gente não vai utilizar. E o 15, beleza? Então, a gente vai soldar um resistor de 150 R ohms no terminal. De 120 R ohms no terminal 1. 120 R ohms, não esqueça. 120 ele é marrom, vermelho e marrom. Agora no terminal 2, nós vamos soldar o resistor de 20 R ohms, que pode ser o D10. Eu vou utilizar o D10 e que a gente vai ver se vai dar bodoque ou não. No terminal número 3, nós vamos soldar um resistor de 390 R ohms de 390 é laranja, branco e marrom. Agora nós vamos pular o terminal 4, que a gente não vai usar. Vamos soldar no terminal número 5 aqui. O terminal número 5 vai a GND, pessoal. Eu vou utilizar um araminho aqui. Ele está encapado de cor vermelha, mas não tem problema que ele vai a GND, tá bom? Então, nós vamos unir o terminal número 5, é, 6, 7, 8 ao terminal número 5. Vamos dar uma volta aqui e tal. Que a gente precisa pular o número 4, né? Só dar direto no número 5. Também vamos unir o número 10, pessoal. Galerinha BR, vamos unir o número 10. O número 10 eu vou fazer aqui um servicinho maroto e vou envergar ele, né? Envergar assim facilita a minha vida. Passar uma pastinha ali e vamos soldar. Já que ficou um pelote de pasta aqui dentro. Está Ok. OK. Então, esse fiozinho vermelho aqui, que justamente a gente podia utilizar no positivo, né? Mas eu utilizei ele porque ele tava já com boa parte da é, desencapado. Ele vai ser o gene dele, vai ao negativo, gene do no nosso RCA nessa parte metálica aqui. Independente, galera, do fio, da cor do fio, o terminal número 6, 7, 8, 5 e 10 eles vão. A lata aqui, né? Do nosso RCA. E agora deixa eu ver o que vai mais aqui no terminal número 6: ainda vai o resistor de 150 R ohms que é marrom, verde e marrom. no terminal número 8. Como eles estão ligados todos juntos, nós vamos soldar um resistor de 100 ohms, que é marrom, preto e marrom. Esse resistor de 100 ohms, nós podemos soldar ele junto. Deixa eu puxar mais aqui. Com o um resistor de 300 e com esse resistor de 390 Feito Deixa eu ver mais o que a gente pode soldar O resistor de 150R ohms Com esse resistor de Nossa, é tanto resistor que está tá me, me doendo a língua Com esse de 120R Feito E agora, pessoal Sobrou ainda o Calma aí, o 11, 12, 13. Deixa eu ver se é isso mesmo aqui. No 13 vai mais um resistor aqui, né? não um mais um, mas vai um resistor no 13 e no 14 vai resistor de, de 370 é, 470 ohms. Feito, nós podemos unir esses dois de quatrocentos e setenta juntos aqui. Agora aqui galera, os dois, o de trezentos e noventa com o de cem o de 20 e esses outros a gente pode unir todos eles juntos aqui. Vamos unir esses esses cinco juntos aqui. E agora, o que, que nós vamos fazer? Nós vamos unir os esses resistores o de os de 470 com esse comboio de de resistores aqui com um Capacitor eletrolítico de 10 micro O GND negativo Do meu capacitor Vai no comboio desses resistores aqui E o positivo vai nos D470 E antes aqui pessoal do, do negativo do resistor vai a positivo Do meu RCA Vamos lá que eu vou fazer agora Então galera vamos soldar o nosso Capacitor eletrolítico agora Acho que eu vou fazer o seguinte aqui, vou cortar esse pedaço aqui de fio vermelho, vou colocar um preto para destacar melhor para vocês. Perfeito. Agora eu vou utilizar um verde aqui que vai para o meu RCA, que ele vai sair desse dessa parte aqui, da junção desse comboio de resistores do GND do capacitor eletrolítico. Agora nós vamos soldar aqui, pessoal. Então aqui vai ser o positivo. Aqui é um RCA duplo, pessoal, mas não tem problema. Eu vou soldar da mesma forma. Beleza. E aqui, na parte da lata, já né, eu ia soldar do outro lado lá. Na parte da lata, eu vou soldar o preto aqui. Independente da cor, Estanho aqui, feito. Aqui mais um estanho, feito. Então pessoal, o nosso adaptador tá aqui. Olha aqui o nosso adaptador. Vamos desaproximar um pouco ele. Tá aqui. Então galera, adaptador VGA para RCA. É, eu vou fazer uns testes aqui porque ele não especifica bem, né? Do qual pro qual eu vou testar enviando, tanto enviando do RCA para o VGA e do VGA para o RCA também, né? Para uma no caso de um notebook para uma TV e de um DVD para um monitor. Vamos ver se realmente funciona isso aqui. Então, pessoal, eu voltei aqui. Tô com o um monitor conectado aqui, tô com um box de Smart TV aqui do lado também. Utilizando um cabinho do AV. Jogando vídeo na conexão RCA. Passando para o VGA, mas não deu nada. Tem cara de fake esse projeto, porque até nunca tinha montado esse daqui na realidade. É, deixa eu trocar de cabo aqui. Posso ser que seja o contrário, pessoal? Você testa, eu não vou testar mais. Já está. Olha, não deu nada, nem sinal aqui, ó Note, Connected Cable Beleza? Faz o teste aí, se você quiser mandar um Um sinal no VGA para RCA Talvez funcione ao contrário, não sei Tem que testar melhor esse projeto Mas tá aí, pessoal Tem vários projetos desse, não é minha invenção Então, não sou mentiroso, nada É... tá aí pelo conferido do projeto, ficou bem feito aqui, tal bem soldado. Mas é isso aí, galera. Beleza? Se inscreva no canal, ative a notificação para estar recebendo vídeos novos. Compartilhe o vídeo para estar ajudando o canal a crescer. Deixa ele um fantástico. Like. Até mais, tchau, tchau.